A Praia do Espelho, na Bahia, é conhecida por sua beleza deslumbrante e paisagens de tirar o fôlego. Entretanto, essa praia também guarda histórias que vão além de sua superfície paradisíaca. Apague as luzes, coloque seus fones de ouvido e se acomode, porque está na hora de explorar um conto assustador. História enviada pela Joyce Alves. Decidi passar o fim de semana em uma pequena vila de pescadores na Praia do Espelho, na Bahia. Queria um lugar tranquilo, longe da agitação da cidade. A casa que aluguei ficava isolada, rodeada por rochas com uma vista deslumbrante para o mar. Durante o dia, o lugar era paradisíaco, mas à noite, uma sensação de desconforto começava a me inquietar. Na terceira noite, enquanto lia um livro, notei uma lanterna perto da água. A vila dos pescadores estava distante. Então fiquei curiosa sobre quem estaria lá àquela hora. Ao chegar à praia, vi um barco velho encalhado na areia e um homem com roupas rasgadas, aparentemente tentando consertar o motor. "Oi, está tudo bem?" perguntei. Ele se virou lentamente, revelando um rosto cansado e sujo. "Sim, apenas um problema com o motor", respondeu com uma voz rouca. Algo na forma como ele olhou para mim me deixou desconfortável. "Posso ajudar com algo?" ofereci, mais por educação do que por vontade real de ajudar. Ele balançou a cabeça. "Não, obrigado. Já estou quase terminando." Voltei para casa, mas a sensação de inquietação permaneceu. Não consegui dormir e passei horas olhando para o teto, pensando no homem estranho. Quando finalmente consegui cochilar, fui despertada por um som alto de algo sendo quebrado. Saí correndo para fora e vi o mesmo homem, agora na minha varanda, segurando um machado. "O que você está fazendo aqui?" gritei, meu coração disparando. Ele não respondeu, apenas deu um passo à frente, com um olhar vazio e ameaçador. Corri para dentro, trancando a porta atrás de mim. Peguei meu celular para ligar para a polícia, mas não havia sinal. O homem começou a bater na porta, cada golpe ecoando pela casa. Corri e consegui me esconder. Vi o homem arrombar a porta e entrar, procurando por mim. Fiquei escondida, tremendo de medo, enquanto ele vasculhava a casa. Depois de uma eternidade, ele finalmente saiu e voltou para a praia, desaparecendo na escuridão. Esperei até o amanhecer para sair do meu esconderijo. Fui até a vila e contei o que aconteceu. Conversei com uma mulher. Ela me disse que um homem havia sido visto vagando pela costa nas últimas semanas, após fugir de uma prisão. Ele era perigoso e já havia atacado outras pessoas. A polícia foi avisada e mais tarde encontraram o barco abandonado, mas o homem havia sumido. Nunca mais voltei à Praia do Espelho. A experiência me marcou profundamente e ainda acordo à noite, suando frio, com o som dos golpes na porta ecoando na minha mente. Então é isso, pessoal. Se você curtiu o vídeo, não esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos próximos vídeos. E claro, compartilhe essa história com seus amigos e deixe nos comentários se você conhece alguma lenda ou história de terror da sua região. Adoramos ler o que vocês têm a dizer. Muito obrigado por assistir e até a próxima. Cuidem-se e tenham bons sonhos. Isso se conseguirem dormir. Esse vídeo foi uma produção Sage.